My Lord, talk this, to me. This man came walking with a friend. He could not walk. But, este homem, ele não podia andar sem andador, e agora ele começou a andar. But right now, he can walk without the frame. Agora ele pode andar sem o andador. Aleluia! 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 We have begun. Nós, em dia feliz. The Lord has begun. O Senhor começou. That is awesome. Isso é maravilhoso.